Pessoas como o Pondé, ou seja, desonestas intelectualmente, dizem que o meio acadêmico é doutrinador e predominantemente de esquerda, progressista, ou o que quer que seja. Eu discordo veementemente desse tipo de afirmação. Nesse vídeo eu vou te mostrar, vou te explicar por que, embora muitos acadêmicos sejam de fato de esquerda e progressista, o meio acadêmico é necessariamente conservador. O meio acadêmico só permite que se propague, de fato, ferramentas conservadoras. O status quo não é abalado pelo meio acadêmico. Mas antes de tudo, porque eu tenho uma cadência de raciocínio, eu quero me apresentar para quem está chegando. Eu sou o professor Daniel Cidade, eu sou professor de filosofia. Eu queria convidar você a se inscrever no canal, deixar aquele like maroto, ativar o sininho e quem puder contribuir com o Apoia-se. Qual que é o principal elemento que faz o meio acadêmico ser conservador? Uma palavra, Lattes. Lattes é uma ferramenta, né, de que quanto mais currículo você tiver, melhor para você. No meio acadêmico, mais verba, né, quanto mais produtividade um departamento tiver, mais verba ele vai ter. Se bem que agora com o governo Bolsonaro estão cortando verba de tudo quanto é lado, independente de produtividade, porque estão tentando inclusive destruir a educação, e eu não sou contra o meio acadêmico. Eu acho o meio acadêmico um dos lugares mais interessantes, uma das instituições mais interessantes da sociedade, com todos os seus defeitos. Então eu vou morrer defendendo e criticando o meio acadêmico. Isso precisa ficar muito claro. Eu não tô aqui para demonizar o meio acadêmico, eu tô aqui para fazer uma crítica construtiva com o objetivo de criar um meio acadêmico mais interessante, um meio acadêmico que dê liberdade intelectual e que não seja conservador. Mas na medida em que estamos à mercê de um ideal de produtividade chamado Lattes, tá? A gente não tem como privilegiar as grandes mentes, a gente não tem como privilegiar a liberdade intelectual das inúmeras pessoas brilhantes que estão dentro do meio acadêmico e das inúmeras pessoas brilhantes que poderiam estar dentro do meio acadêmico, mas não estão, pois não se adequam à normalização de produtividade, excesso de produtividade que exige o meio acadêmico. Muitas pessoas brilhantes não são facilmente normalizadas. Pelo contrário, a genialidade muitas vezes caminha pelas margens, às vezes flerta com a indisciplina, flerta com a loucura, flerta com uma série de coisas, porque pessoas brilhantes, pessoas geniais, não se adequam ao excesso de disciplina. O modelo Lattes, o modelo neoliberal, o modelo de excesso de produtividade é então muitas vezes uma coerção aos próprios profissionais do meio acadêmico, que se veem sufocados com produtividades inúteis, tá? Que garantem o sustento. Então, mais uma vez, a gente precisa deixar claro, as pessoas são apaixonadas por se sustentar, elas querem o seu salário, elas querem uma vida digna e muitas vezes elas precisam jogar o jogo do meio acadêmico para garantir a sua vida digna. Eu não estou aqui para ser moralista com isso em momento algum, eu não estou aqui para apontar o dedo para ninguém, eu estou fazendo uma crítica ao meio acadêmico tal como ele é produzido por burocratas e não pelas pessoas que estão lá vivendo a realidade de buscar produzir coisas relevantes, porque todo mundo quer produzir coisas relevantes. Mas o sistema nos leva a uma produtividade inútil. Vou dar um exemplo. Eu, né, eu sou alguém que eu não sou bem sucedido no meio acadêmico, eu sou um professor substituto, eu sou um professor que a qualquer hora posso ser mandado embora, pode acabar o meu contrato, mas o que seria ideal para a minha vida acadêmica é se eu não tivesse tentando fazer o que eu estou fazendo aqui, um canal no YouTube, querer escrever livros mais autônomos de acordo com os temas que me interessam, se eu tivesse completamente submisso à ideia de que eu sou um especialista em Foucault, eu tenho uma dissertação, uma tese e vários artigos em Foucault, e eu vou me hiper especializar em Foucault e vou pegar, aproveitar que eu já sei muito de Foucault, produzir muitos e muitos e muitos artigos que vão pontuar muito, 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 muito no Lattes e que eventualmente vão me ajudar a entrar num concurso, porque tem mais chance de passar num concurso quem tem o Lattes maior. Eu cansei de ver concurso onde primeiro, segundo e terceiro local é uma escadinha de Lattes, tá? É quase literalmente isso, uma escadinha de Lattes, o maior Lattes tende a levar o concurso e por aí vai. Mesmo que os acadêmicos façam
concurso justo, honesto, ainda assim existe uma série de forças que fazem com que quem domina o meio acadêmico seja esse ideal neoliberal de produtividade que a gente chama de Lattes. Um ideal necessariamente quantitativo e não qualitativo, embora crie aí, né, a revistas A, B, C, enfim, que também continua sendo quantitativo, tá? Não sai da lógica quantitativa. Eu cansei de ver aulas progressistas, de professores progressistas, que falam, por exemplo, né, vamos supor, falar de Paulo Freire, né, falar do método Paulo Freire. As pessoas não usam o método Paulo Freire para falar de Paulo Freire. Tá? A gente adora Paulo Freire no meio acadêmico e deveria adorar porque o Paulo Freire é brilhante, mas a gente não usa muito Paulo Freire. Eu, particularmente, não saberia dar uma aula no estilo Paulo Freire. E as nossas aulas são convidadas a serem conservadoras. Inovar muito é feio. Inovar muito pode ser um problema para sua profissão, para o seu sustento, para sua credibilidade no meio acadêmico e para a produtividade do Lattes. De modo geral, mantém-se a ideia de que o professor ensina. Ele vai lá, ele fala todo o conhecimento que ele tem, o aluno ou a aluna tem que decorar o máximo possível e depois mostrar um bom desempenho numa prova. O aluno escreve para agradar o professor e ganhar uma boa nota. Se eu quiser não aplicar avaliação, porque eu não gosto de avaliação, tá? Eu não gosto de fazer avaliação, não gosto de fazer prova, mas eu tenho que fazer. Eu não tenho escolha, não se trata de eu ser progressista ou conservador. Muitas coisas eu ou a maior parte dos acadêmicos não tem escolha, porque é uma questão maior, é uma questão que vem de cima, é uma questão de burocracia, é uma questão de sistema capitalista que não busca nem o brilhantismo, a genialidade das pessoas que estão ali, né? Os intelectuais também são proletários, os intelectuais também se envolvem em atividades repetitivas e cansativas e muitas vezes, diga-se de passagem, inúteis, tá? Não tô dizendo que os intelectuais são inúteis, pelo contrário, eu tô dizendo que existe um sistema que tem o objetivo de cooptar as pessoas mais brilhantes da sociedade e convidá-las a serem inúteis para ter um tipo de sustento, convidá-las a entrar num jogo onde muito do que elas produzem, embora muitas pessoas consigam driblar as regras desse jogo, isso precisa ficar claro, as pessoas são tão fodas no meio acadêmico, muitas vezes, que elas driblam as regras do jogo, mas ainda assim, esse sistema as convida a produzir muita coisa inútil para garantir o seu sustento, e eu acho isso uma maldade sem tamanho. Vamos lembrar então que professores não possuem nem liberdade, nem dignidade de fato no nosso país. A gente já está na profissão em que se ganha menos em proporção à hora que você estuda, né? Um professor universitário tem lá seu salário, ai, nossa, 10 mil, né? Que diminui quando vai os impostos, etc., inicial, precisa fazer graduação, mestrado, doutorado e ainda passar nesse concurso que muitas vezes demora uma ou duas semanas, tá? Eu vou fazer um concurso que vai demorar duas semanas, gastar dinheiro. Enfim, não é custo-benefício entrar no meio acadêmico e os professores não têm a liberdade que gostariam. Isso faz com que muitos professores progressistas que querem produzir conteúdo progressista, que muitas vezes dão aula sobre conteúdo progressista, não consigam ir além. Não tenham os meios materiais, eu não tô dizendo dos outros, eu tô dizendo inclusive de mim mesmo, tá? Eu também não tenho os meios materiais, então não tô apontando o dedo para ninguém, eu tô apontando o dedo para um sistema que eu considero injusto e o qual eu estou dentro e o qual eu gostaria de sair, mas eu não tenho os meios materiais, porque o progressismo e o revolucionarismo, né, ideias revolucionárias não são bem aceitos nesse sistema. Nós estudamos autores progressistas e muitas vezes revolucionários para produzir artigos, dissertações e teses que muito poucas pessoas leem. Não existe nada de revolucionário ou progressista nisso, porque a gente não pode ser. Não é que a gente não queira, mas a gente não pode. Embora a gente possa sim tentar driblar esse sistema, e eu convido aqui quem é do meio acadêmico, quem já está em cima, quem está embaixo, não importa onde você está, vamos tentar, de alguma forma, driblar esse sistema, nem que seja um a um, né? Vamos reforçar essa ideia de experimentar, de buscar a inovação, de buscar ser progressista, de buscar ser revolucionário, porque o Pondé, ele está errado, em quase tudo que ele diz, e ele está errado quando ele diz que existe doutrinação de esquerda, ele está errado quando ele diz que o meio acadêmico é progressista, etc.
especialmente quando ele diz que é progressista por causa de certa doutrinação, tá? Porque vamos combinar que cientificamente, se você leva qualquer pensamento, qualquer rigor científico a sério, você vai chegar em pautas progressistas, tá? Porque as pautas conservadoras, elas são provenientes de certo negacionismo, então isso fica para outro vídeo também, mas não, a gente não pode aceitar isso que vem de cima. Quem dita as regras são os burocratas, tá? Não são os professores, acadêmicos, etc., que criaram esse sistema. Esse sistema, ele é conservador porque ele vem dos burocratas e porque ele tem um objetivo, a manutenção do status quo. As universidades, elas não foram criadas para emancipar a sociedade, elas foram criadas para a manutenção do status quo. Por isso que foi muito problemático quando inseriram cotas nas universidades. As cotas, elas diminuem a manutenção do status quo, então é problemático sim, a gente precisa defender todo tipo de cota possível, e isso também é uma medida progressista, isso também é uma medida que vai prezar pela genialidade, pela originalidade, pela qualidade e pela possibilidade de burlar o sistema. O sistema, ele é muito melhor burlado depois que as cotas passaram a existir. Eu entrei na universidade, não existia cota ainda, e a partir das cotas eu vi uma mudança significativa, também assunto para outro vídeo. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado e até mais.